Matheus Bahia chega no cruzamento por baixo. Filemon. Tribunal. Vamos ver a tentativa aqui do Moisés. Chegou na área para cruzar. Rebateu o Rodolfo Filemon. Forte feito pelo Rodolfo Filemon. Falta pro Coxa. A bola veio pela direita, o toque de cabeça! Tenta encurtar. Wilson, tranquilo. Tocou para o Filemon, que já conseguiu uma boa bola mais em profundidade. Ele vai apostar a corrida, Filemon com ele. Filemon contra dois jogadores, faz o giro na moral. Bola aérea, tá na área também o Sacha. Vem o cruzamento. Subiu mais alto que todo mundo, Rodolfo Filemon. I'm just rocking this crowd around. Your girl trying to get wild. Wish I never came and you lookin' so lame. Cause you're talking my style, DJ, make it hot like